Você tá pensando em vir morar aqui na Espanha em 2025? Agora eu quero saber uma coisa. Tá rolando um boato por aí que tu não domina nada de espanhol? Que história é essa? Todos os meus inscritos, eles têm direito de aprender a falar espanhol. E você com certeza também. Se é novo, já te inscreve. Sabe por quê? Porque agora a gente vai lá pro meio da rua. Para aprender espanhol na prática. Como assim, Nescau? Tá doido, é? Acompanha-me. E nada mejor, chicos, que aprender a falar espanhol na prática. Bora começar. Galera, estou aqui, certo? No meio da rua, passando ao lado de algumas tiendas. Nescau, o que é tiendas? Lojas. Então já sabem. Estamos passando ao lado de umas tiendas. E onde ficam essas tiendas? Aqui na calle, aqui na rua. Então, estamos caminhando por la calle, passando por algumas tiendas. Estamos andando pela rua, passando por algumas lojas. Então aí a primeira palavra em espanhol que estamos aprendendo na nossa prática aqui, tiendas para plural e tienda para singular, beleza? Aproveitando que ainda estamos aqui na rua, calçada. Estamos caminhando em la acera. Acera. Nescau, eu tenho um amigo que falou que calçada se diz vereda. Galera, vocês estão se preparando para vir para a Espanha, certo? Vereda se diz na América do Sul, Peru, Argentina, Colômbia, etc. Aqui na Espanha se diz acera, então o propósito do vídeo é ensinar para vocês o espanhol da Espanha, beleza? Então, eu estou caminhando por la acera, calçada. Enquanto vou caminhando por la acera, eu vejo um basureiro. Enquanto eu estou caminhando pela calçada, eu vejo... Como ela disse aqui em português? Eu vejo um lixeiro. Então, basureiro é lixeiro, tá bom? Vamos, 3 palavras novas aí. Tiendas, acera e basureiro. Galera, tô aqui na esquina e mostrar pra vocês la avenida. Mesma coisa que o português, avenida, certo? Apenas que a letra V, ela tem som de B. Então vocês falam avenida, la avenida. E rua, calle, com 2 L's. La avenida e la calle, ok? Então, estamos aqui em um cruce de uma avenida com uma calle. Ou seja, então, estamos aqui num cruzamento de uma avenida com uma rua, beleza? Mais palavras novas. Está dificultando aí para vocês? Pausa o vídeo, volta quantas vezes for necessário para aprender bem as palavras. Aprendemos aí então, certo? Cruce, cruzamento, la avenida e la calle. Além de acera, tiendas e basureiro. Bora continuar. Galera, chicos, se lembram que ontem, no vídeo de ontem, eu gravei aqui passando por esse parque? El Parque. Mesma coisa, só que a gente tem que dar aquela linguinha no R. Parque. El Parque. Estamos em la acera ao lado del parque. Ao lado del parque. Ou seja, vamos caminhando por la acera e eu estou passando ao lado del parque. Agora, uma palavra que é super importante para vocês que pretendem vir morar aqui na Espanha. Galera, apartamento. Piso. Tá ligado o piso como do Brasil? Só que o S é tipo C cedilha. Piso. E como é alugar um apartamento? Alquilar um piso. Alquilar um piso. Eu alugo um apartamento. Eu alquilo um piso. Já que estamos na zona do centro,
como seria eu alugo um apartamento no centro. Eu alquilo um piso en el centro. Estão aprendendo? Estão gostando? Porque eu tô amando fazer esse vídeo, cara. El piso, o edifício, los pisos, os edifícios, ok? Entonces, vocês já sabem, estou agora en el parque que está delante de los pisos. Estão vendo como é fácil aprender espanhol assim na prática, galera? Não tem mistério. E eu tô super feliz, por quê? Porque meus inscritos, eles merecem sim aprender a falar um espanhol digno, um espanhol de verdade. Aonde? Só aqui no seu canal Nescau Popular. Deixa teu like por isso, vai. Nescau, uma dúvida que eu tenho gigante no espanhol é sobre o muy e o mucho. Ou muchos, ou muchas. Galera, muy sempre vai ser para adjetivo. Eu sou muy bello, tu eres muy linda, nosotros somos muy felizes, certo? Agora, por exemplo, já aprendemos prédios, né? Edifícios. Aqui há muchos pisos. Nunca vamos dizer aqui há muy pisos, porque muy é para adjetivos. Agora, olha só. Esses edifícios são muito caros. Esses pisos são muito caros. Estão conseguindo entender a lógica, a razão do muy, muchos, mucho, muchas? Super fácil, né? Onde? Aqui, na Nescau Popular. Te inscreve e compartilha esse vídeo, vai. A galera precisa aprender a falar espanhol da forma mais prática. Ei, olha o que eu tenho aqui do lado. Ui, a luz está cortando. Temos aqui um leão. Um leão. Nescau, lembrei do filme O Rei Leão. Como se diz o Rei Leão? El Rei Leão. El Rei Leão. Aprenderam? Então, temos aqui uma estátua de leão que está aqui delante de muchos pisos. La estátua de leão está delante de muchos pisos. E assim vamos formando pouco a pouco as nossas frases e vamos, ó, manter uma conversação, aquela oração fica mais extensa, fica mais top, mais brilhante. Calma, calabreso, aguanta, salchichão, que ainda tem mais. Bora! Estamos andando na rua, sei lá, estamos perdidos e precisamos de um quê? Um táxi. Mesma coisa, táxi é masculino, el táxi ou o táxi. Bora juntar agora todos os elementos que a gente já aprendeu para falar tudo onde a gente tá. Olha só. Agora eu estou em la acera, ok? Veo a um táxi, veo a um piso, uma avenida, uma calle. No veo basurero por aqui, ok? Muchos pisos, muchas tiendas. Y esta es una ciudad muy bonita. Entonces, ¿es fácil o difícil hablar español? Y bueno, galera, ahorita estamos en la Alameda. Alameda, donde vemos muchos pisos. Yo quiero alquilar un piso. Yo alquilo un piso. Tenemos aquí en esta rotonda una estatua. Mira que bonitos los colores. E aí, galera, vocês estão gostando do nosso vídeo? Cara, tava sentado e eu disse, mano, e se eu ensinar a falar espanhol aos meus Nescauzinhos dessa forma tão prática? Eu achei super genial, certo? Isso aqui é um vídeo piloto, estamos fazendo aí um teste para ver como é que vocês vão reagir, como é que vai ser a aceitação desse vídeo, beleza? Se esse vídeo ele passa de pelo menos 1000 visualizações, comentem bastante, com certeza vamos fazer a parte 2, 3, 4, dependendo de vocês, beleza? Querem aprender a falar espanhol corretamente para não passar perrengue quando chegar aqui na Espanha? Só depende de vocês. O engajamento do canal depende de vocês. E é isso, galera. É nesta visão espetacular que eu termino nosso vídeo. Hasta luego!